que explica, você acha, esses resultados? Você acha que ainda tem espaço aí para os bancões crescerem ainda mais? Os resultados, eles são principalmente explicados pelo dever de casa que os bancos fizeram no início da pandemia, né? Eles conseguiram se ajustar, diminuir ali o tamanho das agências, diminuir a quantidade de agências. Eles já estavam no movimento já de modificar um pouco o modelo físico deles. Isso foi acelerado com a pandemia. Eu acho que é uma indústria que fez muito bem o dever de casa no início de 2020, certo? Eles ainda têm um espaço para crescer. Já respondendo aqui a tua segunda pergunta, eu acho sim que eles já têm um espaço para crescer ainda, mas no longuíssimo prazo, eles precisam também continuar nessa, acelerando essas revoluções dentro do sistema deles, né? Porque a gente vê aí a evolução de bancos digitais, corretoras se transformando em bancos, então eles têm que tentar se reinventar, e eles estão fazendo isso, mas tem que ser feito de uma forma acelerada para eles não ficarem para trás, né? Eles fizeram um trabalho muito bom ali no início da pandemia, esse trabalho continua sendo feito, por isso que eles conseguiram aí, tiveram esse resultado bem interessante. Inclusive é um setor que ele estava mais atrasado em relação à Bolsa, quando a gente vê início da crise, final de 2020 e até o início desse ano, a Bolsa andou mais, e assim, as melhores indústrias andaram mais do que o setor financeiro, eles estavam atrasados, né?